Salve, salve galera, Cosmos, bem-vindos a mais um vídeo da nossa série StonksCraft, galera. E se você é um cara que não vende o seu voto por nada, já deixa o seu gostei aí no vídeo, se inscreve no canal e bora jogar! É isso aí, galera. Ó, a gente recebeu uma encomenda, vocês viram aí, é muito grande, eu anotei até errado aqui, ó. Então a gente tem um pedido do nosso querido prefeito Deletinho, certo? Vamos desenrolar isso aí, galera, porque a gente não pode perder esse pedido. Oi, bom dia, cliente! E aí, meu querido? Que susto, Jesus! É quando você toca ali, aí você passa pela porta e toca esse barulho. Que massa, velho! Achei que era Twitter! Que? Olha essa pessoinha! Tá pegando o Phone House! Sai! Ó, aqui tem uma escada de incêndio aqui, ó. Pai, fala aí, o que que manda? Mas, Raul, então, velho, você tá ligado aí que começou a campanha eleitoral no servidor e tô ligado. Eu sou um forte candidato, entendeu? Eu sou um forte candidato, Raul. Então, eu precisava de ir muito concreto, Raul, porque eu quero fazer panfleto. É isso. Quanto é que você tá precisando de concreto pra me anotar aqui, ó? Então, Raul, olha só. Lime Concrete, que eu vou precisar de 10 mil, cara. Concreto branco, eu vou precisar de 9 mil. O de vermelho, 1.400. De preto, eu vou precisar de 1.200. Amarelo, eu vou precisar de 900. 300 concreto marrom. Isso aí mesmo, Raul. Aí, você vai demorar muito pra pegar isso aí, mano? Porque eu quero pra amanhã. Você consegue pra amanhã pra mim? Cara, consigo. Cara, eu vou fazer um esquema que vai deixar a produção muito mais rápido que essa máquina velha aqui. Mas eu tenho que mostrar pra você como é que vai ser. Você dá pra você dar um pulo na minha casa agora? Você tem 10 minutinhos? Mano, bora lá, inclusive, velho. Bora lá, velho. Que eu queria mostrar, mano. O que que você fez? Dois olhos aqui? Eu não sei o que você fez, mano. Tem que entrar pulando, que ela não tem entrada ainda não, viu? Não fiz ainda a entradinha. Nossa, é a usina nuclear lá que você falou, né? De vender energia. É, cara, eu já tô projetando os reatores. A gente vai ser. Isso aqui, Raul, os trabalhadores. Olha o trabalhador aí, tá tudo horário de almoço, ó. Os trabalhadores que não trabalham. Tudo horário de almoço aqui, velho. Olha esse aqui veio trabalhar, vem cantar o cantor aqui, ó. Elvis Presley tá aqui também. Ó, chega mais. Aqui é o meu recepcionista, ó. Ah, o Venom Express. É o meu recepcionista. Inclusive, eu gostaria de convidar o nosso futuro prefeito aí, ó, pra tomar uma xícara de café, ó. Pega uma xícara de café aqui. Cadê? Me dá onde que eu pego o copinho aí? Tá aqui, é só clicar aqui e dar um ok que você pega. Tá aqui já, o copo. Tá aqui, ó. Aqui dentro. Aí. Vou acompanhar você com esse café aí, ó. Vamos ver. Certo? Caramba, olha a recepção que eu tô tendo aqui, ô louco. Inclusive, aí, ó, cafezinho gostoso. Aqui, ó, convidar o senhor aqui, ó. Então, eu vi que a lista de materiais é bem grande e tal. Vai demorar um pouquinho pra mim pegar essa lista aí, tá? Então, vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer um material pra você e vou entregar lá na sua casa amanhã. E aí, mano, eu passo o preço, tá bom? Beleza, aí você vê comigo certinho o preço e não faz um preço muito alto, não, que eu só tô com 700 conto na carteira quase também. Caraca, só? Se eu te mostrar. Mano, quanto você tá aí? Se eu te mostrar quanto que eu tô aqui, você chora, fi. 130 conto aqui, ó. Caramba, vou deixar você rico, Raul. Pelo menos você vai ganhar um dinheirinho comigo aí, véi. Não, inclusive, você sabe que o meu voto é seu, né? Você sabe que o meu voto é seu, né? Sério, Raul, sou louco, mano. É, mas, ó, obrigado, cara. Se você ganhar aí, ó, dá uma forcinha pra nós entrar na prefeitura lá, cara. Vagabundo! Seguinte, Raul, bota lá em mim lá, cara, porque daí eu posso arrumar uma vaga pra você lá, não, como um secretário lá na prefeitura, mano. E aí, mas, aí você tá falando a minha língua. Ó, esse é o Deletinho do Vale. Fica só entre nós aí, hein, Raul, fica só entre nós. Não. Vou abandonar essa vida de vender esse concreto que não dá dinheiro pra ninguém, não. Fica combinado assim, eu vou preparar tudo o material aqui e logo em breve eu vou entregar lá na porta da sua casa, beleza, futuro prefeito? Beleza, Raul, combinado, meu querido. Não esquece de nós lá, não, hein? Não vou esquecer não, velho, vou esquecer não, mano. Raul, qualquer coisa eu estou aqui de novo para ver como tá o andamento desses concretos aqui, hein? Falou, cara, vá pela sombra, futuro prefeito. É nóis, obrigado. É isso aí, vote Deletinho 31. Bom, galera, então...
então, a gente tem essa encomenda, certo? E a gente precisa fazer alguma coisa, porque o nosso sistema de molhar bloco, ele é muito fraco, tá ligado? A gente tá usando esse sisteminha aqui e ele é muito, muito ruim. Vamos quebrar isso aqui e vamos fazer uma coisa da hora. Antes, vamos trocar esse chão. Aí, beleza. Vamos pegar aqui a nossa varinha de troca e nosso negocinho de mana. E vamos trocar isso aqui, cara, porque... Tá muito feio esse chão, cara. Eu achei que ia ficar legal, mas não ficou não, galera. Ficou bem feio. Bom, agora que a gente trocou aqui tudo, a gente vai precisar de algumas máquinas que você já conhece, que são essas daqui, ó. Mechanical User. Por que a gente vai usar essas máquinas? Porque diferente daquelas outras que são essas daqui, ó, Autoplacer e Autobreak, que elas são boas, mas elas são lerdas. Essas daqui não. Essas aqui são... Elas são muito mais configuráveis e elas aceitam Speed Upgrade. E é isso que a gente quer, tá ligado? Vou fazer Mechanical User. Alguns Mechanical User. 16 Mechanical User. Água, tá bom? Vamos lá voar na nossa loja. A gente não quer mais aquele sistema porco que tá ali em cima. Inclusive, vamos ver se tem dinheiro aqui, ó. Ah, trintão, velho. Olha que firmeza. É, no fim, essa sala aqui ficou só de enfeite, tá, galera? Não é pra usar ela, não. Se vocês virem algum youtuber usando ela em live ou não, fala pra ele que não é pra usar isso aí, não, tá? Que o concreto já vai vir molhado pra ele já. Pronto. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai colocar o Mechanical User... virado pra cá e o outro virado do outro pra baixo, velho. O outro virado pra cá. E isso a gente vai fazer com os 8. 4. Pular um aqui. Não sei o que. Agora aqui a gente precisa de encher de água, galera. Encher de água aqui. Basicamente é isso. A gente vai deixar esses caras aqui. Eu não sei se vai funcionar essa água ainda. Espero que funcione. Se não funcionar, a gente sobe um. Mas também a gente pode travar ela com tubos que a gente vai colocar aqui. Bom, galera, vamos lá. Ó, o que a gente tem que fazer é o seguinte. Place block. Pra ele colocar o bloco. Aqui a gente vai colocar esse bloco aqui. A gente vai deixar em tudo aqui. É right click. Isso. Ele colocou o bloco aqui. Pronto. Random select. Belezinha. E aqui a gente vai colocar use o item no bloco. Left click e só o slot de cima. E aí vai ficar nessa onda aí, ó. Olha como foi bem mais rápido que o outro. Por quê? Porque a gente colocou um Atomic. E aí é só isso daí só, galera. É só essa automação. O que a gente vai fazer? A gente vai começar a produzir o minério do nosso querido Deletinho, mano. Agora vamos testar isso aqui com upgrades. Eu tenho alguns upgrades ali. Vamos pegar nas máquinas ali. Daquelas... Deixa eu ver como é que faz esse aqui mesmo. Porque tem um upgrade mais bolado que esse. Deixa eu ver se esse aqui é muito, muito difícil de fazer. Não, esse aqui é bem fácil de fazer, na verdade. É muito, muito fácil. Deixa eu ver como é que fica aqui com 4 upgrades. Porque eu sei que vai ser doido o bagulho aqui. Eita, caramba. Eita, lasqueira doida. É isso aí, mano. Tá maluco, velho. Pronto. Não, não. Caraca, maluco. O que que foi isso, mano? Acabou. Não tô acreditando. Não tô acreditando. Acabou, velho. Molhou todos os concretos, velho. Meu Deus, caramba. Foi muito rápido, cara. Muito rápido mesmo, cara. Meu Deus do céu. Que genial, cara. Tá certo que é Atomic Disassemble, né? Mas se for o caso, a gente tá cheio de recurso. A gente consegue fazer... 8 Atomic Disassemble. E a Atomic Disassemble, em breve eu vou aposentar ela. Vou passar a usar minha picaretinha do Tinkers, galera. Consegue fazer 8. Vamos lá, galera. Primeira coisa que a gente vai fazer é deixar o concreto pronto, né? Faltando só pra molhar, só. Né? Que aí molhar a gente já automatiza aqui, já deixa pronto. Vamos pedir aqui. A gente vai precisar, galera, de 156 stacks. Meu Deus. É stack demais, velho. Então tá, então vamos lá. É, são 156 stacks. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mil milhão de anos depois! 10 mil stacks, galera. Nossa! Missing 1064 desse floral lime. 1064. Ah, precisa de 16 stacks, galera. Vamos lá fazer então. Bom, é só isso que precisa. É lime. Beleza, então. Tá tranquilo, bora. Olha, por isso que eu ando perdendo item. Toda hora eu perco item, galera. É que a minha
minha capacidade mental é pouca, aí acabo jogando o item fora, velho. Você é retardado por acaso? Ah, tá bem pouco, hein? Olha, falta quase nada, cara, de... Perfeito, agora a gente pode jogar aqui, ó. Beleza? Já temos o corante Lime, cara. Que beleza. Nossa, os caras tá matando o Bob aí, mano. Os caras tá matando o Bob. E agora o amarelo, galera. Fechou, ó. Mandamos todas as cores pra lá. Tá pra lá, tá ligado? Que aí depois a gente pede lá e ele consegue usar do baú. Agora, o que a gente vai fazer é o seguinte. Agora, galera, a gente vai ter que fazer um importer e um exporter. Um de cada. Agora a gente vai lá na nossa loja. Bom, galera, vamos descobrir esse cabo aqui, ó. E vamos usar ele mesmo, cara. Ó, aí a gente vai colocar assim. Vai colocar um item aqui. Deixa eu ver. Vamos colocar três baús. Então vamos botar um aqui, certo? Esse aqui vai pegar o item e vai mandar pra lá pro nosso outro baú. Lá pra lá, que no caso tá aqui com a gente, né? E a gente vai pegar exporter, será? Exporter do sistema. Vamos pegar e fazer o seguinte. Vamos colocar um item aqui, que é essa limestone. E aqui a gente vai colocar pra puxar limestone. Vamos ver se ele puxou. Puxou. Então tá certo. Exatamente. Aqui é que a gente quer. A gente quer que ele puxe todos os concretos que não estiverem molhados. Puxe pra cá. E aqui vai vir o outro. E aqui vai vir o outro baú que vai importar. Que vai ser ao contrário desse aqui. Que esse aqui é o export. E o outro vai ser o importer. Que vai ficar aqui, ó. E vai trazer o item pra cá. Esse vai ser outro Ender Chest sem ser esse daqui. Esse daqui a gente vai levar pra lá. Pra nossa base agora. Agora aqui, o que a gente tem que fazer? A gente tem que pedir pra trazer o item, os concretos que não estão molhados pra cá, tá ligado? É mais ou menos isso que a gente tem que trazer, tem que pedir. Deixa eu colocar esse cara aqui. Colocar esse cara bem aqui, ó. Certo? E aí a gente vai falar pra ele tirar. Colocar aqui todos os concretos molhados. Pronto, ó. Todo mundo vai receber item desse cara aqui. Beleza. Ele puxa, joga aqui. Eles molham. E aqui sai o bagulho. Agora eu perdi o vácuo, velho. Nossa, toda hora eu perco alguma coisa, cara. Vou botar esse vácuo aqui pra puxar aqui. Certo? Ele vai buscar só item. Certo? Então o que acontece? A gente vai programar pra tirar daqui só concreto sem ser molhado. E pra entrar de volta concreto molhado. Certo? E aí a gente pode usar o mesmo baú. Pronto, agora a gente vem aqui e faz a filtragem, galera. Tem que fazer a filtragem, cara. Ó, vai pegar esse bloco é só pounder, velho, só pounder. 1, 2, 3, 4, 5 só. Caraca, galera. A chuva tá braba, hein, mano. Nossa, porque tá dando essa tempestade aí, cara? Será que os caras tá mexendo com alguma coisa? Apu, velho, Apu tá mexendo com alguma tempestade aí, mano. Nossa, tô até com medo, até, cara. Olha! Vixe, Maria, tá forte pra caramba. Nossa, esse pedido vai dar trabalho, hein, galera? Mas vamos que vamos. A gente tem que entregar isso aqui, cara. Fazer uma cor de cada vez pra não dar B.O. Esse aqui é o maior pedido que a loja já pegou, hein, galera. Nossa senhora, velho. Que será que o Deletinho vai fazer com isso aqui, cara? Nossa, eu sei que é pra campanha de prefeito dele, mas pelo amor de Deus, hein. Caraca, mané. Olha isso aí. É muita coisa, cara. É 10 mil. Já fez acho que uns 2 mil só. Bom, galera, depois de muito trampo... Muito trampo, ainda falta fechar ali. Finalmente o concreto tá vindo pro lugar certo, que é aqui, ó. Aqui é onde vai vir o concreto, tá ligado? Mas eu acho que ninguém mais vai comprar em grande quantidade assim, cara. Se comprarem, a gente vai ter que vir aqui e dar uma olhada, cara. Porque eu acho que por causa que o sistema é muito longe e só tem 4 upgrades, a gente pode melhorar aquele upgrade colocando aquele primeiro que eu mostrei pra vocês. Aquele verdinho. Aquele verdinho é mais bala. Olha que legal, galera. Olha que da hora. Os blocos pulando. Parece uns peixes, né, mano? Que da hora. Mas esse esquema aqui tá meio fraco ainda, galera. A gente precisa colocar mais baú. Alguma coisa assim pra deixar mais rápido. Isso aqui, ó. Isso aqui que tá ruim, ó. Esse cara aqui, ele tá bem ruim, ele enche, na verdade não é ele, né, na verdade, né?
Na verdade é o maluco que tá lá, ó. Esse é o bom do vácuo que ele puxa longe, hein, cara. Boa, o Lime acabou. Caraca, velho, pensei que não ia acabar mais, galera. Meu Deus, acabou. O Lime acabou. Pronto, belezinha, belezinha. O Lime acabou. Se ele acabou, os outros são bem mais fáceis, galera. Então agora, partiu fazer o restante que falta aqui. E depois, não nesse vídeo, mas em um outro vídeo, eu vou fazer um upgrade nervoso aqui, ó. Eu vou colocar as coisas mais rápidas aqui. Beleza? Então é isso daí, ó. Vamos fazer o restante aqui. E partiu, velho. Bom, a gente acabou de deixar as entregas lá que o Deletinho pediu pra gente, né? Pra ele fazer não sei o que. Vai lá no canal dele dar uma olhada. E pronto. Missão cumprida, certo? Eu acho que ele veio pagar nós, cara. Porque vocês não sabem, mas esse vídeo tem uma diferença de tempo. Da hora que eu deixei os blocos lá e pra agora, tá ligado? Então eu acho que ele já veio pagar nós. Que é isso? Tô vendo uma coisa. Que é isso? Ah, galera, ele já até fez um panfleto. Olha aí, ó. Já até fez... Vote 31, cara. Vou até tirar uma foto aqui, ó. O nosso futuro presidente, galera. Vote 31, mano. Vote Deletinho, tá? Então, inclusive, vou até lá mudar meu apoio lá do Carlinho. Lá. Vota 31, galera. 31. Deletinho pra presidente, o rei delas. Deixa eu ver se ele pagou nós. Ah, ele veio pagar nós aqui, ó. Bom dia, Venoninho. Olha aí, que maravilha. Ainda tem uma caixona aqui, ó. Machine Compact. Exatamente do jeito que eu pedi, galera. Agora sim, agora a gente tá saindo do buraco, velho. Olha que maravilha, ó, 235, até chegar no 600 vai demorar. Mas é isso, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal, mostra o canal pra algum amigo seu que gosta de Minecraft. A gente tá com a meta de chegar em 500 mil até o final do ano, galera. Se a gente chegar antes, eu pago uma apostinha lá na live, fazendo uma live com uma fantasia engraçada, beleza? Então é isso aí. Se inscreve aí no canal aí, mano. Eu tô de olho em você, mano. Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Um grande abraço e valeu!